performance aberta. Vamos de primeira batalha. DJ Pop the Beats. Gente, então. É uma double, uma cabana e uma bodega, é isso? Isso. Ok. Então, primeiro as duas de house. Dá play aqui, dá play. A double fica por último. Antes que a gente comece a batalha, é pra quem tá vivenciando a primeira vez uma ball. Gente, sejam bem-vindas a uma ball. Isso aqui faz parte, é um evento da comunidade Ballroom aqui do Ceará, né? A gente tem um Instagram, caso vocês queiram comparecer às próximas balls que tiver. Tá tendo ball quase todo mês. Na verdade, todo mês. Então, tentem pesquisar lá no Instagram depois, Ballroom Ceará. B-A-L-L-R-O-O-M Ceará. B-A-L-L-R-O-O-M Ceará. Também tem vídeos no YouTube, caso vocês queiram ver toda essa ball depois, vai estar lá, com certeza, tá bom? É isso. E aí, vamos pra Family Figure Performance Battles. Sweetheart, you didn't get chopped for your bogey. You just gotta be real dingy. Bate palma, mona.
Joga de DJ e se joga também na pista, viu, meu amor? Porque ela é assim, ela é babadeira. Ela é daquelas que... E ela ainda mixa, viu, antes de entrar. One, two, three, five,